Vigilante de posto de saúde sofre tentativa de homicídio. Tá recheado de notícias aqui essa semana aqui na área de segurança privada. Infelizmente, não são notícias boas. Homem com faca tenta invadir posto de saúde para matar vigilante no Piauí, em Piranhas. Enquanto o acusado tentava entrar em força, à força no local, o vigilante ficou escondido na enfermaria. O homem foi preso na noite de domingo após tentar matar o vigilante do posto de saúde do distrito Piauí, em Piranhas. Com a chegada ao local de uma guarnição da Polícia Militar, foi constatado que o suspeito estava nervoso e, aos gritos, tentava invadir a unidade médica, enquanto o vigilante permanecia escondido em uma enfermaria. O homem foi preso e levado para o Centro Integrado de Segurança Pública, de outro banco, onde foi confeccionado o boletim de ocorrência e, em seguida, o acusado foi liberado. Pô, o cara tentou matar o vigilante aqui e foi liberado. Cara, assim, essa notícia aqui, infelizmente, ela é muito incompleta. Eu procurei aqui, falei, achei, poxa, eu quero saber o que aconteceu, né? O cara quer matar o vigilante, por quê? Aqui só fala que o cara queria matar o vigilante. Então, duas coisas aqui estão incompletas. O cara quer matar o vigilante por quê? Qual o motivo? O que o vigilante fez? Qual o motivo que gerou essa revolta no cara a ponto dele querer matar o vigilante? Enfim, a notícia incompleta não tem. Procurei por essa notícia em outros sites, não tem essa informação. Outra informação também que precisaria ser mais completa aqui é: o vigilante trabalha desarmado? Porque, meu amigo, vigilante escondido? Quem estava fazendo a segurança enquanto o vigilante estava escondido? A não ser que o vigilante estava desarmado. Então fica complicado, né? Então não faz sentido você ter vigilante desarmado em posto de saúde, cara. Vigilante tem que ser armado em tudo quanto é lugar. Quanto mais em posto de saúde, que os caras... Acontece tipo de situação, ó. Nessa semana aqui, ó, tem um posto de saúde aqui num bairro na região que eu moro aqui. Nas redes sociais só dava esse vídeo. O pessoal tava lá para tomar vacina, três caras armados. Esse nenhum vídeo, ou no mesmo posto teve duas situações parecidas. Três caras armados num vídeo, né? Depois, em uma outra situação, tinha um cara brigando no posto de saúde com um cara lá fora, falou assim: ó, você respeita minha mulher, você vai falar assim com suas negras. Não dá para entender nada. Mas o cara pega e empurra esse cara que foi tirar satisfação com ele por causa da mulher, e ele sai em luta corporal, e o cara que falou para ele respeitar a mulher dele puxou uma arma, meu irmão. Puxou a arma e mandou o cara deitar. Então, assim, como é que você bota um vigilante desarmado num posto de saúde? Vigilante tem que estar armado, cara. Ó, o cara que for para cima do vigilante que tá armado, que se vire. E quem faz a segurança quando o vigilante está escondido? Então, assim, a notícia, infelizmente, a notícia é pertinente, né? Porque dá para a gente, né, ver como é que são as coisas, o dia a dia do vigilante, tudo que pode acontecer, mas, infelizmente, está incompleta. Prazer, meu nome é Matheus. Há 3 anos atrás, eu comecei a pesquisar sobre os vídeos de vigilância, né? Eu gostava bastante da área e estava querendo conhecer um pouco mais como funcionava, quais as áreas que podia atuar, né? E encontrei com os vídeos do Edilan, né? Vídeo de escolta armada, VSPP, as experiências que ele teve como na escolta armada com a tartaruguinha, esquema do VSPP, que os caras não tinham denodo e saíram fora na hora H. Depois de um tempo, eu consegui juntar um dinheiro para fazer os cursos de vigilante e suas extensões. O que eu fiz? Pedi as contas do meu emprego e dia 10 de março ia começar o meu curso. Beleza. O que eu fiz? Lasca cursinho para me aprimorar. Fiz o curso de segurança bancária com o Edilan. Não sei se vocês vão conseguir ver. Fiz curso de segurança de hospitais. Gerenciamento de crises, que é com o Ulisses também. Um ótimo instrutor. Ensinou várias coisas que eu não vi nem na própria escola. Tá? E plantonista de escolta armada. Esse plantonista de escolta armada, se você fizer antes de fazer a extensão de escolta armada, que foi o que eu fiz, você tira de letra o curso. Você vai tirar de letra a extensão.
e você vai se destacar na própria sala de aula, que foi o que aconteceu comigo. Me chamaram para entrar na CTS, não sei se vocês conhecem, assim que eu tinha terminado de fazer o curso. Eu só não entrei porque, como eu tenho minha família, eu não consigo ficar muito tempo fora de casa, né? E quem faz escolta armada sabe, às vezes você vai ficar semanas fora de casa. Então eu tava procurando alguma coisa patrimonial, tá? Então beleza. Fiz os cursos. Dia 10 de março começou meu curso de vigilante. Dia 20 deu a pandemia. Me fudeu. Pensei em desistir? Jamais. O que que eu fiz? Como antes da pandemia eu já tinha feito o curso de segurança bancária e segurança de hospital, mano, vou investir em mim mesmo. O Edirlan falou do curso de plantonista de escolta armada. Primeiro dia eu já tava lá, pô. Curso de gerenciamento de crise? Vamos embora. Por quê? Tô investindo em mim mesmo. Investimento, quando é para nós, conhecimento, nunca é demais, gente. E os cursos dele é barato. Paguei, acho que foi R$ 120. Não, 150. Tem um monte de gente que gasta isso daí com cachaça. Então eu quero fazer esse vídeo aqui para agradecer o Edilan. Dia 13 do 9, falei, vou procurar emprego. Eu tô muito tempo desempregado, desde fevereiro. Dia 18 do 9, uma empresa me chamou. Eu não sabia qual era o posto. E fizeram uma entrevista comigo e viram que eu tinha esses cursos complementares. Da onde é esse curso complementar? Falei, é da ISPP, do Edilan Soares. O cara não conhecia, o cara chegou pra mim e falou assim: tá bom, então, o que que você aprendeu? E eu comecei a desenrolar com o cara. Mal sabia eu que o posto era para um hospital. Graças ao conhecimento que eu obtive, eu consegui conquistar a vaga. Graças a Deus. Dia 13, ó, demorei 5 dias. E mesmo assim, se eu não quisesse esse emprego, eu já estava contratado pela CTS como escolta armada. Mas graças a Deus, como o Edilan fala, a oportunidade e o preparo me encontrou e eu consegui. Agora eu estou empregado, né? E você pode ser como eu. Você pode se preparar com pouco investimento e tá empregado por aí, tá? Eu quero agradecer ao Edilan por esse curso fabuloso. Muito obrigado a todos vocês. Fiquem com Deus e obrigado por estar escutando esse meu depoimento.